pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos agora indo para Natal para compartilhar com vocês sobre o Baobá do Poeta. Vou mostrar para vocês, então já chega curtindo aí, se inscreve e deixa teu comentário. Vocês conheciam o Baobá do Poeta? Ativa a gente, que a gente ativa você. Vamos lá. Chegamos agora aqui no Baobá do Poeta, que nada mais é do que a inspiração. Sim, a grande inspiração. A grande inspiração do Antônio Saint-Exupéry. Eu não sei se eu falei corretamente o nome do criador do Pequeno Príncipe. Isso. Não sei se vocês sabem. Era um aviador também, né? Que era um aviador. Na época, ele era só um aviador, né? Ele veio aqui em 1939, aqui em Natal, né? Ele tava numa viagem pela América Latina, tava rumo à Argentina, né? Parou por aqui, porque aqui perto tem a base aérea que fica aqui do ladinho, na época dessa árvore. E ele tava passeando por aqui e encontrou essa árvore frondosa, lindíssima. Isso. Como vocês podem ver, ela é linda, gigantesca. E ele se encantou com essa árvore. Vou colocar até a medida aqui dela para vocês aqui na descrição. Estão vendo aí agora, né? Aqui embaixo. Desculpe o barulho, é porque ela fica aqui no centro aqui. No centro. Né? No centro de bairro, isso é Lagoa Nova, acredito que o bairro aqui é Lagoa Nova. Aí, como ela fica no meio aí tem barulho de tudo, tem barulho de cidade, né? Então... Vou fazer agora um giro para ver quantos passos dá no total para poder fazer o giro completo na árvore. Bora lá. Vamos então contar agora. Vamos ver quantos passos. Trinta e dois passos para dar a volta dele. Tá um pouco barulhento, tem carro passando, tem tudo. Isso aqui era isolado, isso era a base, né? Mas hoje tem tudo. Inclusive, esse terreno aqui, que a gente tá aqui, o Baobá, é bastante disputado pelo mercado imobiliário para... Ele está sobrevivendo cercado, né, por várias... Exatamente. Então, voltando ao assunto. Em 1939, Antônio Saint-Exupéry passou por aqui e se encantou com o Baobá do Poeta, que na época era só o Baobá, né? Isso. E rezam os historiadores daqui do local que... Foi assim que ele se inspirou na história do Pequeno Príncipe. O próprio sobrinho do Antônio Saint-Exupéry, que veio aqui em 2009, segundo falam também, que ele deixou uma carta para o sobrinho, né? Isso, descrevendo a cidade de Natal e que... Seria realmente este o local, que foi a inspiração do livro. E ele veio aqui comprovar esse local, né? Por isso recebeu a placa também como Baobá do Poeta. E a gente achou isso incrível e quis vir aqui comprovar também, porque a gente não sabia, a gente ficou sabendo agora e quis vir aqui conhecer esse baobá, que a gente não sabia da existência dele, ficou sabendo agora. E antes que cortem esse baobá, porque eu não acho nada improvável que aconteça isso, a gente quis vir mostrar para vocês. Deixar registrado esse vocês. Fato histórico, porque eu sou fã da história do Pequeno Príncipe e eu acho que tem muita gente que é. E aí, quem já leu daí? Já leu? Nossa, quem eu já conhece? Li inúmeras vezes e cada vez que eu leio, eu interpreto de uma forma diferente. Isso. Eu acho incrível e acho muito importante. Deixar registrado, né? Se registre este baobá e que tomara que ninguém nunca corte. Mas que se cortarem, eu quero ter o registro desse baobá para sempre na minha vida. E acho muito importante que se preserve. E quero que vocês também tenham esse prazer de conhecer eles. E é isso aí. Fica com algumas imagens dele e vamos deixar na descrição aqui do vídeo o endereço. Para que vocês possam visitar também pessoalmente. Quando tiver no Natal, vim aqui pessoalmente dar uma olhada. E espero que tenham gostado. Deixa o like aí pra gente. Comenta bastante, compartilha com os amigos. Essa história precisa ser mais conhecida. O local é bem bonito, a árvore é espetacular. Vocês não têm ideia do quão grande ela é. Fiquem com as imagens aí. Música.